Essa é a cara de sono do bebê Amelie. Amelie está com muito sono. Ela está quase dormindo. Amelie está com muito sono. Amelie está dormindo. Amelie está com muito sono. Ela está quase dormindo. Agora, porque se você não dormir, eu vou te levar. Tentando hipnotizar ela. Vamos lá. Você está com muito sono. Olha o meu dedo. Quando eu encostar em você, você vai dormir. Muito sono, muito sono. Dorme. Hipnotizei minha filha. Deu certo mesmo? Você tá dormindo mesmo de verdade? Tell me to tassels.